ter sempre aqui o dedo na tecla da pausa, porque podemos precisar de interromper o processo. Até agora não tive problemas, 2.500 metros, portanto nem se adivinham problemas. Aqui o satélite está bom. Esqueci-me de ligar o default, que isto cada vez que entro na app tem que ativar o default. Eles bem que ficam aqui a olhar para mim à procura do drone. Não há wiki nenhum, estou aqui. Ok. Signal is weak. Eu vou-te dar mais. Ora, aí está, vês como é que é? Exato. Ora, aí está o que é. Aí, que espetáculo. Isto é a estação de comboios do Pragal. E eu agora vou fazer. Aí, que espetáculo. Ok. Espetacular. Vou fazer assim. Agora. Chute. Ok. Vamos fazer assim. E vamos fazer assim. Ok. Bora lá, até teres aqui esse sinal, como deve ser. Já está a regressar. Portanto, menos nada. Onde é que está? Estás aqui, aos 2.800 metros. Vamos ver aqui, ali. Aí, que show total. Espetáculo. Portanto, vamos ver aqui no mapa onde é que ele vem. Aí, que espetáculo. Ok, vamos andando. Portanto, para ver onde é que estás. Sim. Exatamente. Cá estamos. Ok. Ele vem. Espera aí, vamos interromper e vou ter a certeza que é aqui. Me conforme. Ok. Venga. Estava no caminho certo. Estava no caminho certo, aqui para cima. Isto é o que é. Eu só preciso de ver bem onde é que estou. Deixa lá ver. Já viu aqui o depósito de água. Vou fazer à mão. Vamos fazer à mão. Ok. Vamos lá. Exatamente. Primeiro vou pôr o drone lá do outro lado. Duas vezes. Vou mudar para uma vez para... Epa. Não.
isto não é chuva. Bem, vamos lá. Eu vou afastar muito que... Exatamente. Mas o que eu vou fazer é vou pôr o drone já lá do outro lado. E pá, parece que está a chover. Deixa lá ver. Está a chover aqui alguns. Bom, não interessa. Vou pôr o drone já lá com 53% bateria. Ui, tenho que regular isto. Até que não posso esquecer, tenho que ir aqui às configurações e regular o roll do gimbal quando está em modo ludicrous. Porque eu descuido. Bem, é culpa minha, né? Espera aí, vamos dar a volta por aqui. Exatamente. Que é para aqui o jovem do colégio não atrofiarem comigo. Portanto, eu já vou. Exatamente. Portanto, vamos embora. Fazer assim. Ok. Esta é a minha zona de residência. Eu vou realmente ir mais lá para a frente, então me dá tempo aqui de atravessar. Podia ter acionado o modo de fog, porque estou aqui, exatamente. E epá, meu voeiro, caraças pá, o voeiro está, será que é chuva?